A gente vai gravar uma perguntas e respostas, né? Então a gente vai botar musiquinha quando parar. Se parar na minha mão, eles vão me fazer perguntas. Se parar na mão deles, eu vou fazer pergunta pra eles, tá? Então o vídeo vai ser assim. Pergunta que ninguém nunca pergunta. Exato. Pergunta que ninguém pode perguntar. Mistério. Vamos lá. Então vai começar. São todos prontos. Tem que ser rápido, vamos colocar a música. Que música vai na hora que quiser? Não, era para só. Nova York, Cancún, Arizona, Atenas, depois de Nova
colo pra fica fazer. Segurando ele e eu segurando assim. Tá. Mas ele ficou com a parte maior. Tá, vai, vai. Já, já aqui. Ah, já sei qual que é a pergunta. É você que vai comigo. Calma, você acredita que voltaram? Sim. Eu sei, né? Eu acredito. Compartilhar com os amigos. Exatamente, é importante. Até os próximos vídeos. Tchau. Tchau.